今お前の目の前にいる俺は最強のカードだ。全部お前ら二人を殺させないためだよ。Eu nasci com algo raro de acontecer. Eu me lembro de tudo desde antes de eu nascer. Eu sabia dos monstros que viviam nesse mundo. Que éramos comida, uma fonte perante isso tudo. Números cravados na pele igual gado. É o nosso cérebro que eles devoram. E quanto mais raro, mais é aguardado. Os gênios têm mentes mais apetitosas. Entre eu e Minor, com as maiores notas. Precisamos descobrir em toda a jogando dos dois lados até entender. Mas eu cansei de ver a minha família morrer. Não sabe a verdade, isso é loucura. Se fuge com todos, perdemos a luta. Uma gente dupla, é isso que eu vou ser. Ninguém mais vai morrer. A mama é minha mãe, e disso ninguém sabia. Porque cê me deu a luz, num ato de covardia. Entre dois lados, qual será que no fim eu vou manter? Porque o meu verdadeiro plano ninguém vai saber. Suspeita, aumento a resistência durante as brincadeiras. Mesmo que dobre a vigilância, que sejamos só crianças, mas acharemos um jeito de fugir desse lugar. Eu não tenho esperança, só desejo de vingança. Só que o imprevisto fez tudo aqui mudar. O Norman foi selecionado para ser assassinado. Eu não posso aceitar isso e não me peça pra deixar. Eu perdi meu melhor amigo, eu já tô cansado disso. Essa dor só fez minha raiva no fim intensificar. E no dia da fuga, eu vou criar a distração perfeita. Tem mais fuja com todos, vou tocar fogo no meu corpo, veja. Durante todo esse tempo eu nunca gostei de estudar ou de leitura, mas mesmo assim fiz. O máximo da inteligência no fim eu conquistei. A carne mais apetitosa que será de mim. Rema, eu sempre senti raiva disso tudo. O meu plano desde o início não era fugir com você. Virei o prato principal para me vingar desse mundo. Vou tocar fogo no meu corpo, mas refém se eu não serei. Então só imagina a cara desses monstros quando souberem o desperdício que é perder minha mente. Então Ema, adeus, fuja daqui com todos, pois minha linha de chegada será diferente. Ela